Bom, é a festa da família Ribeiro e eu tô aqui com um pouquinho, um pedacinho dessa família, ó, dos mais pequenininhos aos mais velhos. E aqui ao meu lado a Mazé e o Zezé Procópio, que homenagearam o colunista Waldner Lui, que faz parte da festa de vocês, né, Mazé? Faz parte. O Lui é um grande amigo. O Lui sempre está do lado da gente. Nós gostamos muito dele, como ele também gosta da gente. E foi um prazer muito grande a gente poder estar fazendo isso, homenageando o grande amigo Lui. Bom, eu entendi que você fez até colegial com ele, foi isso? É, nós estudamos junto no Monsenhor Gonçalves, né? Na década de 68, 67, por aí. Aliás, 57. E então a gente foi colega desde aquela época e nas festas ele sempre comparece, né? E essa disposição, esse carinho que ele tem com a gente quis retribuir de uma maneira mais simples, né? Mais bonita homenagem. Uma homenagem pequena para ele, mas que ele merece muito mais que isso. Agora vamos deixar um pouquinho o Lui de lado. Vamos contar um pouquinho dessa família, Mazé. Vocês se reúnem todos os anos? Todos os anos. Esse ano, Zezé, qual é a dessa? 32ª festa. É, nós começamos no Grande Hotel em Ibirá e hoje aí já passamos por Rio Preto, Paulo de Faria. Estamos aqui no Zezé e 100. Estamos aqui no Zezé há 4 anos. E isso aqui é um lugar maravilhoso porque representa a nossa família. Uhum. Aqui o meu avô é uma fazenda que já foi do meu avô, ficou para o meu pai e hoje é do Zezé. E a gente curte como se tivesse, né, em casa. E é uma família maravilhosa, o Zezé, nós nos damos super bem, nossa família é muito grande. Enfim, é grande, é uma, você tem noção gostosa. Quantos ribeiros que tem? Ah, tem muito. Só nós, 12 irmãos, tá? Aqui, irmã. Você tem uma ideia? Irmãos do meu bisavô, eram 3. Meu bisavô, que era Procópio, um outro irmão dele, que era o Teófilo, e o outro Cláudio. Para você ter uma ideia, cada um deles tiver 13 filhos. Agora você imagina o tamanho da família. É uma ribeirada danada, né? Danada. Prazer estar com vocês, ó. Saúde e felicidade para vocês. Para vocês também, muito obrigada. Obrigado pelo carinho de vocês. E um grande beijo pro Lui, e nós gostamos muito dele. Tá? É um grande amigo. Tá? Obrigada, senhor. Obrigado vocês. Que homenagem bonita, que prazer. É isso que faz a vida valer a pena, né? Você trabalhar e ter esse reconhecimento, não tem preço que pague, né? É verdade, emocionante. Uhum. Porque, na verdade, eu, desde criança, eu acompanho a família Ribeiro, desde Paulo de Faria, quando eu passava minhas férias lá, na casa dos meus tios, e adorava, porque era uma cidade muito pequena, e você dava 2 passos, já caía na área rural. Nas chácaras que tem no entorno da cidade, nas fazendas. Então eu adorava andar a cavalo, pescar nos riachos ali. A gente tinha inclusive uma série de festas que eram realizadas no período de férias. E eu curtia muito, desde as pamonhadas que eles faziam nas fazendas, desde as festas, tinha a festa do Lions que eles faziam em benefício. E eram festas assim muito gostosas. O carnaval de lá era muito gostoso. E então eu fui acompanhando e crescendo com um monte de amigos, todos eles ribeiros. Então hoje eles fizeram essa surpresa para mim, eu adorei. É, não foi uma surpresa porque eu fiquei sabendo há algum tempo que eu seria homenageado, mas de qualquer forma foi um diploma muito bonito, que eu gostaria de mostrar aqui com detalhe, porque realmente é um diploma muito bonito. Aqui, ó, olha que beleza. Bom, você recebeu o título honorário de cidadão ribeiro. É mais ou menos isso. É de título de ribeiro honorário, né? Ribeiro honorário. É. Quer dizer, agora você é Waldner Lui Ribeiro. Não, Waldner Ribeiro Lui. O Lui continua. De qualquer forma, eu fico muito emocionado. E agora ganhei um monte de tios, primos, sobrinhos, netos. E a festa é muito bonita e é uma família que me deixou muito honrado de participar. Olha, eu quero aproveitar esse momento para falar para o pessoal que os convites da feijoada já estão à venda, né, Lui? É.
Eu faço todo ano a minha festa Feijão Chique. Hoje é um evento consagrado lá em Rio Preto, um evento glamouroso, bonito, elegante. E vai ser dia 22 de setembro, lá no Buffet Manuel Carlos. E já aproveito também para convidar toda a minha família para estar lá, para a gente festejar e se congratular, né? Vai ser uma festa que eu tenho certeza que vai ser muito bonita, dia 22 de setembro. Os convites já estão à venda na Ótica Diniz do Shopping, do Rupert Shopping Center e da Ótica Iguatemi, aliás, do Shopping Iguatemi, e também no site JV Ingressos. Então, Luiz, obrigado e parabéns. Eu que agradeço a sua atenção. Muito obrigado.